E aí pessoal, Tech On. Eu vou mostrar para vocês como vocês podem aumentar o som de qualquer Android, qualquer smartphone Android. Então, essa é a maneira mais rápida e fácil. Você pode clicar a sua Play Store e aqui vocês vão baixar esse aplicativo, Speaker Booster. Digita Speaker Booster e seleciona esse daqui, olha, esse ícone aqui, certo? Vamos clicar nesse daqui. Quando vocês verem esse ícone, vocês instalam. Pode abrir, assim que acabar de instalar. Ele vai avisar que ouvir som alto pode basicamente destruir seus ouvidos, e a gente sabe disso. A gente coloca assim, ok, e pronto. Aqui é só você selecionar qual a percentagem que você quer de aumento para o som, certo? Então, para vocês verem aqui que funciona, vamos botar uma música. Então, vamos selecionar aqui, está com 3% de aumento. Olha como o som fica bem mais alto. Eventualmente, se você aumentar muito dessa forma, compromete um pouco a qualidade do som, com certeza. Mas é uma maneira rápida para você que quer se livrar até daquela trava do que o Android tem, de não permitir que 100% do volume do aparelho funcione. É isso aí, pessoal. Espero que possa ajudar. Qualquer dúvida, deixe aí nos comentários.